Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, tô aqui de volta depois de um longo tempo sem postar nenhum vídeo, mas eu tinha que trazer esse vídeo pra vocês. É o Mario Strikers do Nintendo Switch Battle League, saiu ontem, realmente lançamento de ontem. Sei que teve uma galera na internet que já jogou, uma galera que já disse, é isso e aquilo. Eu, é o seguinte, joguei a primeira vez ontem, quando foi lançado, já fiz o treinamento, você tem que fazer um treinamento antes, tá? Já fiz esse treinamento, realmente é importante, se você pegou o jogo, é importante você fazer esse treinamento para você poder saber os comandos, tá? E vou fazer aqui, vou trazer para vocês um jogo rápido. Eu achei muito maneiro o jogo, só por enquanto joguei local, tá? Contra a máquina mesmo, não joguei online ainda, que eu tô testando direitinho os modos. Capitão, alto. Quero Mario. Aí agora eu posso escolher aqui, random. Cara, eu não gosto muito do Kong, não. Vou botar esse aqui. Precisa. Vou botar o magrinho. Pode ser o Yoshi. Pronto. Pronto, aqui no outro time pode ser. Vou deixar random. Pronto. Eu quero meu time vermelho. Cara, muito bonito esse aqui, ó, Mushroom Real. O outro time, vou botar nesse verdinho aqui, é um azul, sei lá, verde. Vamos botar no Mushroom, não, vamos botar no Jungle Retreat. E vamos lá, e vamos nessa, hein. É importante você fazer o treinamento, cara. Tem uns comandos que só com treinamento você vai descobrir, ou no dia a dia na prática. Mas é melhor fazer o treinamento, é bem rapidinho. É divertido também. Então vamos lá, vamos começar aqui. Vamos ver se a gente consegue ganhar. Não é fácil o jogo, tá? Não é fácil, não. Eu acho que isso aqui não é jogo pra criança. Não é possível. 7 anos não dá pra jogar isso daqui. Cara, o jogo é muito lindo. O gráfico é muito bom. Sensacional, realmente. Olha. A animação é perfeita. Você tem um estilo bem japonês, tá? Já tomei um choque ali, cara. Chutão. Tomei. Putz, se interceptaram. Já me mandaram um casco. Meu Mario ficou arrebentado. Mataram meu Mario ali, meu louco. Bicanca. Chutão no cantinho. Que isso? Acertaram meu Mario. Mandei uma casca de banana no meio do campo, é isso. Que isso? Chutei o cara. A pancadaria estanque nesse jogo, galera. Opa, olha o chutão poderoso, agora sim. Vamos lá. Ah, me mandaram um casco, filho da mãe. Tem que meter o cacete, você tem que meter o cacete, né, galera? Deu uma bolada no meu personagem. Aqui não dá pra sair driblando não, tá? Só uma informação. Soquei. Quase, caraca. Peguei um chute poderoso ali, mas não consegui nada. Joguei a caixa de banana pra atrapalhar o chute. Pô, o cara foi na bola e me deixou o gol aberto. Aí tá, aí esculachou. Aí não. Aí foi, pô, eu botei a caixa de banana, o cara bateu o tapa, mas não pegou. Pô, eu ainda protegi com a casca. Perdendo, 1-0. Ah, estão com medo porque... Ah, eles estão com medo nada, eles tinham uma bomba. Ih, pegaram o chute especial. Ferrou. Ah,
Ferrou. O cara deu um chute especial. Agora meu goleiro vai, goleiro. Vai, goleiro. Defende. Vai, goleiro. Defendi, defendi, defendi. Chutão. Chutão. No cantinho, gol. Aê, gol. Que isso? Cadê a bola? O cara pegou, quase que entrou. Caceta. Ah, 2-0. Tô tomando de 2 aqui no meu canal. Tomando de 2. Reclama aí, Mário. Foi roubo. Pede o VAR, pede o VAR. Ah. Pegar logo nas caixas e o chute especial. Vai, vai. Deu um chute especial aqui. Talvez agora eu consiga lá no cantinho. Eu mirei lá no cantinho. Mirei lá no cantinho. Pou. Pou. Não foi, não foi. Não foi o cara que se defendeu, maluco. Ah, pegou. Me deu um tapão. Caraca, esse eu nunca tinha visto. Mandei ele um casco, toma outro. O cara pegou, cara. Eu dei mó chutaço. Joga. Toma. Chute de primeira. Cadê a bola? O chato aqui. Pô, tomando de 3, cara. Tomando de 3. Tô tomando de 3. É isso que eu acho. De 3, não. É difícil, galera. Não é fácil o jogo, não, tá? 6 segundos vou perder, com certeza. Já era. Tomei. Tomei. Galera, trouxe aqui só pra vocês verem. Mas sempre que se ganha. E é isso. Vamos nessa. Se você gostou desse vídeo, cara, eu vou trazer mais aqui. Vou trazer um eu ganhando, cara. E é isso. Tem que treinar. Isso aqui é muito treino. Mas eu só trouxe pra vocês verem. O jogo é bem divertido. É bem maneiro. Vale realmente a pena você comprar. E eu vou trazer um outro vídeo aqui mostrando como é que faz pra jogar online. Se é maneiro, se não é. O delay, como é que estão os servidores, beleza? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Gostou de ver o jogo também? Compre. Diz aí nos comentários se você vai comprar ou não. Agradeço a sua audiência. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu. Eu fui. Ah, me siga nas redes sociais, em Twitter e Instagram. Valeu, fui!